Tentação é algo que todos nós enfrentamos. É aquela voz em nossa cabeça que nos diz para fazermos algo que sabemos não devemos fazer. É um impulso, uma atração ou um desejo de ceder a algo que você sabe que não é agradável a Deus e nem bom para você. Somos tentados ou tentadas por coisas como comida, dinheiro, poder e uma série de outros desejos. Mas de onde vem essa tentação? E o que a Bíblia tem a dizer sobre isso? Veja o que está escrito em Tiago, capítulo 1, versículos 14 e 15. Cada um, porém, é tentado pela própria cobiça, sendo por esta arrastado e seduzido. Então, a cobiça, tendo engravidado, dá à luz o pecado. E o pecado, após ter-se consumado, gera a morte. A primeira coisa que precisamos entender é que a tentação não é pecado. O texto escrito por Tiago nos mostra isso. É somente quando cedemos à tentação que ela leva ao pecado. Então, de onde vem essa tentação? A Bíblia nos diz que ela vem de nossos próprios desejos. Em Mateus capítulo 15, versículo 19, Jesus diz que a fonte do homicídio, adultério, imoralidade sexual, roubo, falso testemunho e calúnia, dentre tantas coisas, é o nosso coração. Portanto, da próxima vez que você se sentir tentado ou tentada, saiba que muito disso é o resultado da sua natureza caída. Sendo assim, o que fazer quando nos sentirmos tentados? A Bíblia nos diz para fugirmos da tentação. Em 2 Timóteo capítulo 2, versículo 22, Paulo diz que devemos fugir dos maus desejos e procurar a justiça, a fé, o amor e a paz. Quando estamos nos sentindo tentados ou tentadas, precisamos correr para o lado oposto à tentação. Talvez isso signifique ler a Bíblia, orar ou passar tempo com irmãos na igreja ou familiares. Seja o que for, encontre algo que lhe ajude a tirar sua mente do que quer que seja que esteja lhe tentando. E como saber se é o diabo ou o nosso desejo próprio? Sobre isso, veja o que está escrito em 1 Pedro, capítulo 5, versículo 8. Sejam sóbrios e vigiem. O diabo, o inimigo de vocês, anda ao redor como um leão, rugindo e procurando a quem possa devorar. Todos nós enfrentamos a tentação. É parte da vida. Mas como podemos saber se as tentações que estamos enfrentando são do diabo ou de dentro de nós mesmos? Há pelo menos três maneiras de saber. A primeira maneira de saber se suas tentações são do diabo ou de sua natureza caída é olhando para o objeto de sua tentação. Por exemplo, se você estiver sendo tentado ou tentada a mentir, enganar ou roubar, lembre-se que todas estas práticas estão diretamente ligadas à natureza do diabo. Outra maneira de saber se suas tentações são do diabo ou de sua natureza caída é olhando para o resultado de ceder a essa tentação. Se ceder à tentação resultará em dano a si mesmo ou aos outros. Por exemplo, se alguém que é tentado a beber álcool ficar embriagado e em seguida dirigir, está claramente sendo influenciado ou influenciada pelo diabo. Porque arruína tanto a vida do motorista imprudente como a vida de outros em caso de acidente de trânsito. Em terceiro lugar, uma última maneira de saber se suas tentações são do diabo ou de dentro de você é olhando para seu próprio coração. Se você estiver lutando com uma tentação em particular repetidas vezes, é provável que ela seja o resultado da natureza caída. Isto acontece porque os nossos corações são pecaminosos e inclinados ao erro. Contudo, independente de qual seja a fonte da tentação,
Devemos sempre nos esforçar para vencê-las com a ajuda do Espírito Santo de Deus que vive dentro de nós. E o que fazer quando você se sente tentado ou tentada? Sobre isso, veja o que está escrito em 1 Coríntios capítulo 10, versículo 13. Não sobreveio a vocês tentação que não fosse comum aos homens. E Deus é fiel. Ele não permitirá que vocês sejam tentados além do que podem suportar. Mas, quando forem tentados, Ele lhes providenciará um escape para que o possam suportar. Todos nós enfrentamos a tentação. É uma parte inevitável da vida. A tentação pode aparecer em muitas formas diferentes, desde algo pequeno, como uma mentirinha, até algo com um impacto maior, como o adultério. Não importa a forma que ela assuma, a tentação é sempre uma coisa difícil de se lidar. Então, o que você deve fazer quando a tentação vier? Ore, em primeiro lugar. Quando você se sentir tentado ou tentada, a primeira coisa que você deve fazer é orar. Ore para que Deus lhe dê a força para resistir à tentação e que Ele lhe mostre uma forma de vencê-la. Orar é uma ótima maneira de tirar sua mente do que quer que seja que você esteja sendo tentado e de focar na vontade de Deus. Em segundo lugar, lembre-se do que está em jogo. Se você permitir ser controlado pelas coisas que o tentam, isso só levará ao pecado e à morte. Mas se você resistir à tentação e permitir que Deus trabalhe em sua vida, Ele usará até mesmo suas lutas para o bem, como nos diz Romanos 8:28. Portanto, não desista, a luta vale a pena. Em terceiro lugar, fale com outro irmão sobre isso. Se você estiver lutando para resistir a uma determinada tentação, fale com outra pessoa sobre isso. Converse com seu pastor, ou um amigo de confiança, uma amiga, um membro da família. Falar sobre a tentação pode ajudá-lo ou ajudá-la a vê-la sob uma luz diferente e pode lhe dar uma ideia do porquê de você estar lutando com ela. Por fim, distraia-se. Se orar não for o suficiente para tirar a tentação do seu coração, tente se distrair com outra coisa. Dê um passeio, leia um livro, pratique um esporte. Faça o que for preciso para tirar sua mente daquilo que está lhe tentando. Quanto mais você se concentrar na tentação, mais difícil será resistir a ela. Sobre tudo, tenha certeza que é o desejo de Deus lhe ajudar a vencer as tentações. As tentações fazem parte da jornada do cristão, mas não temos que enfrentá-las sozinhos. Quando nos voltamos para as Escrituras, descobrimos que Deus está disposto a nos ajudar a vencer a tentação e o pecado. Sendo assim, da próxima vez que você estiver enfrentando uma situação tentadora, lembre-se desses versículos de 1 Coríntios e Tiago e peça a Deus para vencê-las. Vamos orar? Pai, nós bendizemos o Teu nome, Pai. Tu és bom. Obrigado por Tua palavra. Nos ajude a vencer a tentação. Nós aprendemos com a Tua palavra que há duas fontes para a tentação que vem ao nosso coração. O primeiro é a nossa própria natureza caída. Cada um é tentado pela própria cobiça, diz a Tua palavra. A nossa natureza caída, ela tem prazer naquilo que não lhe agrada, naquilo que é destrutivo, naquilo que conduz à morte. Mas uma vez que nós nascemos de novo em Jesus e recebemos a água do batismo, nós morremos para o mundo e vivemos para Ti. E esse é o desejo do nosso coração. Nós não queremos viver por aquilo que a nossa carne é atraída, mas sim pelo que o Teu Espírito Santo nos conduz. Uma outra fonte da tentação é o diabo. Nosso inimigo, ele está ao redor como um leão rugindo e procurando a quem possa devorar. Nos ajude, Pai, a vencê-lo, a resisti-lo, em nome de Jesus. Nos ajude a, pelo Espírito Santo, nos submeter a Ti,
nos humilhar diante de ti e resistir ao diabo. A promessa é de que ele fugirá de nós. Eu oro pelos meus irmãos e irmãs que estão sendo tentados nessa hora, tentadas, e que não estão conseguindo resistir ao vício, ao pecado. Em nome de Jesus, quebre as amarras, Pai. Mostre o caminho. O Senhor me libertou de muitos vícios. O Senhor quebrou todas as amarras que prendiam a minha alma. Coisas que eu jamais imaginei que conseguiria vencer. E o Senhor me libertou porque a Tua palavra diz que o Senhor veio para libertar os cativos. Eu sou prova de que o Senhor liberta. A Tua palavra diz: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Pois se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. O Teu desejo, o Teu propósito, o Teu plano para a nossa vida é a liberdade em Cristo. E é isso que nós queremos viver. Então ajude os meus irmãos, as minhas irmãs. Ajude o Teu povo, a Tua igreja no Brasil. A Tua palavra diz que não sobrevém sobre nós tentação que não fosse humana. E a Tua palavra diz que o Senhor não permitirá tentação que nós não possamos suportar. Então nos ajude, Pai, a tomar a melhor decisão, a decisão que glorifica o Teu nome e que nos faz permanecer desfrutando de uma vida abundante em Jesus. É a nossa oração a Ti, Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém. Se você gostou dessa palavra e dessa oração, não esqueça de deixar o like. Com o seu like, você nos ajuda a pregar o evangelho para mais pessoas. É como se você estivesse aqui junto comigo. Inscreva-se no canal, junte-se à nossa comunidade. O nosso objetivo aqui é crescermos juntos na pessoa do Senhor Jesus. Nos comentários você pode fazer o seu pedido de oração e nós vamos orar com você e por você. E se você ficou comigo até aqui, escreva aí nos comentários: vencendo a tentação. E eu vou saber que você ficou comigo até o final. Deus abençoe sua vida, fortaleça o seu coração, para que nós possamos permanecer fiéis ao Senhor.